E vamos para mais um vídeo. Estou aqui no, na área central comercial, o Point do Turismo, aqui na Avenida Monte Verde, que é a principal da cidade. Vamos mostrar aí os flagrantes daqui, comércio, essas coisas, tá bom? Então é isso aí, vem comigo. Que é um desse, Nina, para pôr no seu jardim com os seus azuis. Eu compraria amarela para você. Grafite casual. Esse é o mercado, vamos ver se eu vejo uma coisinha aqui. Uma outra fábrica de chocolate, Grey Sonnen, Monte Verde Imóveis, os Land Rover, que são locados para passeio, né? Motorista e leva as pessoas. Esse é um. Bem malhado, bem usado. Motocross para quem quer. E o trenzinho para passear com as crianças. Tem dois, pelo menos dois eu já vi aí. Ateliê de arte. Meio verão agora, né? Mas aqui sempre faz um friozinho. Essas eu achei bonitas. Essa daqui. R$189. Casa da vovó. Quero ver se essa Kombi é do casal Lavanda, mas acho que não é. Tá um pouco mais usadinha do que seria do casal Lavanda. Mas é bem parecida com a deles. Mas mano, estaria muito mais empetecado. Agora é domingo, 4 horas da tarde mais ou menos. Já acabou o movimento. Agora são um outro para lá para cá, hora da faxina. Mas já foi o movimento. Eu achei que tem gente ainda, mas já acalmou bem. Aqui no. Nesse aqui eu não entrei ainda, Shopping Center Celeia.
pastel e crepe, Cia. Estação das Malhas. Cachaçaria. Ponchos a partir de 80. Algumas já jogaram a toalha hoje. Bonitinho, chalezinho, tudo. Ah, tem saída pra cá também. Servimos café, restaurante. De mata natural. Adega das Gerais, a primeira de Monte Verde. Como eu sou, podia ter também, né, a Mônica, o Cebolinha, mas faz parte, né, ganharam mais fama. Pousada BemTV. Essa tá num lugar legal. Vou mandar pra você, Thiago, Chico, pra quando vocês vierem pra Monte Verde. Essa parece ser uma boa opção de um chalezinho. Vou olhar pra vocês, hein? Tá pertinho do centro, mas já um pouquinho mais sossegado. Logo lá embaixo já é a Avenida Monte Verde. Mas também é bonita. Vilagem de Minas. As cabanas. Lavanda. Esse também é um bonito exemplar de um pinheiro brasileiro, araucária, na rua BemTV. É triste de ver todo esse morro que a gente vê aí na frente, todinho desmatado. É tudo eucalipto. Rua Beija-Flor, Rua Tico-Tico, Rua Pica-Pau, mas o interior está desmatado. Chalé Bela Vista. Bela Vista, mas lembra que é uma Bela Vista que de vez em quando cortam tudo e some a vista. Então, esse foi o vídeo de hoje, a continuação da visita aos shoppings, às lojas, à parte comercial. E espero que vocês tenham gostado. Eu tenho agora o próximo vídeo, deve ser sobre um passeio que eu fiz num lugar lindo aqui. Uma pequena cascata, mas com um gramado e um riozinho em meio às pedras. Então não perca o próximo vídeo, tá bom? E para você que chegou agora, meu nome é João Pedro Marquina, do canal Joaninha Buscador. Minha proposta é mostrar isso, minhas viagens, meu modo de vida, minha espiritualidade e meu posicionamento social.
Então eu peço para vocês, se não são inscritos, que se inscreva, que dê um joinha, que comente, compartilhe, acione o sininho e continue comigo essa jornada aí, tá bom? Eu sou consciência. Calling out.